Sit down, baby. Ah, oh, me, did you talk? Ah, oh, me, did you?
Você bola, o tiro. Qual nosso é bom, tiro? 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 Ah, eu quero. Qual tu? Ah, ah. O neto. Qual é a dao? Você bola, o tiro. O neto. Qual é a dao? Você bola, o tiro. A beleza. Suffering.
Oh,